Um dos prêmios mais tradicionais do RH brasileiro é o Prêmio Ser Humano. Esse ano a premiação será nesse mês de outubro, em São Paulo. E uma das três empresas alagoanas finalistas é a Algás. Veja na reportagem da Mônica Hermílio. Há 15 anos, a empresa Algás adotou uma metodologia que auxilia no processo de gestão de pessoas. Ao todo, 8 valores dentro da estrutura organizacional da empresa têm inspirado os funcionários, norteado os resultados e se transformaram em um case de sucesso, com a conquista do Prêmio Ser Humano da Associação Brasileira de Recursos Humanos, ABRH Brasil, que valoriza as melhores iniciativas em gestão de pessoas dentro e fora das organizações, estimulando o pensamento criativo de novos talentos. É muito gratificante, né? Assim, a gente recebeu esse reconhecimento. Quando a gente teve a iniciativa de participar do prêmio, a gente se candidatou para poder aprender e ter a nossa prática avaliada, né, para uma banca que é super qualificada. E quando a gente teve o reconhecimento, né, então foi uma alegria em dobro, né? Acho que isso mostra que a gente está no caminho certo. Desde a implantação dessa metodologia, para Eliana Bandeira, diretora administrativa e financeira da empresa, os resultados têm sido animadores. Incentiva os nossos colaboradores a agirem de forma responsável e coerente com os valores que a gente espera deles, esse é o principal dele. E os nossos valores, 8 ao total, eles espelham aquilo que se é esperado para que a gente crie um ambiente empresarial bacana, um ambiente saudável, em que as pessoas possam circular suas ideias, dar opiniões, lidar de forma cooperativa entre si. Então, isso ajuda aos nossos colaboradores a conduzir os seus processos profissionais num ambiente que estimule a sua criatividade, que estimule a cooperação, que estimule principalmente a sua responsabilidade profissional e social dentro do nosso estado. Para a analista de RH, o Espelho de Atitudes tem feito a diferença. O Espelho de Atitudes é um projeto contínuo, né, da Algás, onde a gente procura aproximar cada vez mais a identidade de cada colaborador à identidade organizacional. Que a gente entende que quanto mais próximos os valores pessoais estiverem dos valores organizacionais, muito mais fácil a gente alcança os resultados esperados. Essa metodologia foi a grande vencedora aqui em Alagoas do Prêmio Ser Humano, que foi realizado pela Associação Brasileira de Recursos Humanos, a ABRH Brasil. E no dia 31 de outubro, em São Paulo, acontecerá a cerimônia de premiação nacional, onde a Algás concorrerá na modalidade desenvolvimento. Reconhecimento que tem ido além da organização empresarial. Anualmente, os colaboradores são avaliados, tendo como base os valores organizacionais. Então, a gente consegue ter um alinhamento do quanto que o desempenho de cada colaborador está aderente àquilo que se espera da organização. Para o colaborador, ele ganha a clareza do que se espera. E para a organização, a gente consegue ter uma expectativa alinhada de que a gente está estimulando que todos estejam desempenhando resultados, comportamentos e atitudes dentro daquilo que a organização espera.